Aqui no nosso porto da Praia da Vitória. Da cidade da Praia da Vitória. Tinha mais, não é? Não, era só oito. As garupas estão proibidas? É, agora é proibido. Oh, mãe. É até ao fim do ano. É sempre contra o pescador? É, sempre assim. Oh. Eles inventam sempre leis diferentes. É, o ministro das pescas é o gajo porreiro. Ele quer meter as outras a morrer à fome. É, os pescadores cada vez padecem menos. É isso, é mandar de todos à volta. É verdade. Quarta-feira já vira, não é? É, amanhã já vem mal. Ok. Amanhã já vai ficar em si. É uma vida triste, mas é assim. Está cada vez mais triste. É, de cada vez estão proibidos tudo e tem pior. É verdade. Mete uma ali, mete uma ou duas ali em cima da caixa. Está cada vez mais. Pana! Está cada vez mais complicado para o pescador, não é? Era para chegar ali. Não? Então deixa eu ficar lá de cá, é uma coisa. Está bem. Fonsi, dá, vá. Dá, vá, vá. Tem um balde à proa.
Não é isso, mas é melhor. É. É. Dentro da caixa. Um palavrão, mas tu sabes que é rá. É. Não apoies em cu. Cu na prece. Mas. Eu acho que está muito palavroso para ele, cara. Porque a gente nunca foi pequena.
bem fogo, não é? Agora está aqui a fazer vestruia, é bombas de água, é tudo a trabalhar, não tem problema. Zezinho, um traçadinho ou um Constantinho?